Oi pessoal, tudo bem? Vamos aqui com mais um vídeo de comprinhas. Gente, tô cansada. Vamos começar aqui da porta, né? Vocês vão ficar aí. Três fardos de refrigerante retornável. É dois Guaraná e um Pepsi, né? Eu já tô até perdida. Aqui é uma caixa de sabão em barra. Eu sei que tem gente falando que não pode misturar produtos de limpeza com algumas coisas de alimentação. Mas, gente, esse sabão aqui, ó. Esse sabão aqui, ele não vai pegar cheiro no refrigerante. O refrigerante é fechado, tá? Vocês que comentam aí embaixo. Então, o refrigerante foi na distribuidora de bebida. O sabonete, dois fardos de sabonete, um rosa e um roxo da Johnson. Gente, eu não vou falar pra isso que eu não vou lembrar de tudo, viu? Eu acho que foi 82 centavos cada sabonete, né? É, o sabão, R$4,79 cada pacote com 5. Aqui tem uma caixa com 10. Aqui, desse aqui eu comprei dois, porque esse sai menos. Dois desse aqui também, porque já tem ali. Essa buchinha aqui eu comprei só uma, porque ela é mais abrasiva. E eu comprei só uma, porque é pra limpar uma coisa aqui na mercearia. Um pacote de fósforo com 10. Foi R$2,35. Esse aqui foi R$2,20. Esse aqui eu não lembro, gente. Esse aqui eu sei que foi R$1,89. Eu tô sem a nota aqui, eu não vou saber falar o preço. Um fardo dessa fralda aqui, Cocoricó, G. Uma caixa dessa água sanitária super cândida. Um fardo de sacola para embalar as coisas. Uma caixa de leite condensado. Duas caixas de leite integral com a Thay. Uma caixa de leite integral da Italac. Aqui um fardo desse de papel higiênico com 12. Um fardo desse aqui de detergente P de limão. Um fardo de feijão. Acabei de chegar, já vou guardar. Aqui embaixo, ó, ai, deixa eu ver, dá pra ver. Dois fardos de refrigerante 2 litros, ó. É, um pacote desse aqui de calabresa. Eu não tô sabendo preço de nada, gente. Eu tô perdidinho hoje, eu não sei onde tá a nota. Depois que eu vou procurar. Uma caixa desse biscoito recheado aqui, ó, de mousse de morango. Vem 35. Um fardo de café Pelé de 500 gramas. Como eu disse pra vocês no último vídeo, eu não tava trabalhando com café grande. Agora eu vou começar a trabalhar. É um fardo de arroz camil de 1 quilo. Não dá pra me erguer aqui não, que tá muito pesado. Duas caixas de lâmina. Um de galinha caipira, um de carne. Um fardo de geladinho. Esse suco aqui acho que tem 3, Vita. Um de cada sabor. Desse aqui tem 3. Essa wafer aqui de morango tem 10. São 10, né? São 10. Eu tô perguntando pro meu marido ali, gente. Não é pra vocês, não. Esse amido de milho aqui, ó. São 6. Alho, eu peguei 10 cabeças de alho, porque tem um pouco aqui. E alho não pode pegar muito, senão estraga. Pacote de bala de iogurte. Um fardo de açúcar. Um fardo de trigo de Dona Benta. São 6 margarinas dessa Quali Delícia Pequena e 4 grandes. Um fardo desse de fralda G, da Baby Sec. Um fardo desse salgadinho aqui, mix. Uma água sanitária Conde. Tô com a bunda de fora. Ai, gente, tô falando do meu marido. E um amaciante IP desse grandão. Esse aqui é lá pra casa. É um fardinho desse de coca com 6. Dessa mais fininha. Uma dessa, Colgate grande, de 180. Uma caixa de amaciante desse IP. É aquele intenso, né? O azul escuro, vem 6. Ui! Um fardo desse arroz. Caramba, gente, tô morrendo. Tô me pingando toda. Um fardo desse de arroz, também de 5 quilos. Eu também falei pra vocês no último vídeo que eu não trabalhava. Vou começar. Coisa nova. Ano novo, coisa nova. Dois fardos de refrigerante aqui. Um Simba Guaraná e um Dolly Uva. Agora aqui. São 10 dessa daqui, passatempo. Uma cobertura de sorvete de morango, que eu vendo aqui. Celular novo da minha mãe. Mas é ela que comprou. No... então não vou mostrar no meu vídeo. Dois desse Rexona. Um desse pra homem. E um desse também pra homem. Dois desse aqui, mulher Monange. É, aerosol. Mais um amido. Uma caixa dessa bala de goma. São 12 dessa daqui. Dois amaciantes desse fofo concentrado. É mais pra roupa de bebê, né? Então é isso, gente. Resumidamente. Ali tá minha mãe, meu bebê e meu marido. E aqui tá a bagunça. Então é isso, gente, que eu tenho pra mostrar hoje.
Não deu pra mostrar direitinho falando preço, tudo porque tá chovendo aqui. A gente descarregou. Tá chovendo e tá calor. Então é isso. Curtam, compartilham, me sigam lá nas redes sociais. É @detudoumpouquinho. Beijo e até a próxima.